Nego metendo fique aqui, agora eu tô todo suado. Sei que você tá. Quem sei, mano, que tá comendo? Oi? Quem sei que você tá comendo? Doritos. Mas Doritos tem muito tempo que ele tá aqui, velho. Deve ter uns 2 meses, eu vou comer ele agora. Salve, mano. Eu nunca mais vi pra vender aquele Doritos lá que vinha com aquela latinha de cheddar. Nunca vi também. Rubens, salve. Obrigadão pelos 5 meses, meu lindo. Marquinhos ficou tristão? Não, eu tava respondendo o Mairinho no zap aqui, mano. Pô, mas eu fiquei. Nós vamos armar um ensaio, galera. Vou dar esse spoiler pra vocês. Ensaio do Mailense, mano. Nós tá pagando um estúdio, uma galera pra fazer um negócio da hora, mano. Ah, tu vai fazer quando tu for pra final do CBLOL? Uhum. Que coisa linda, hein? Vai ser antes, na real, tá ligado? Mas aí tu vai passar, tu vai dar uma hidratada na cabeleira, Leandro. Não vai fazer igual aquela não, que tu vai igual com a juba toda espivitada, né? Nós vai... Vou cortar o cabelo lá em São Paulo também. Passa um moranguinho lá, tá ligado? Um negocinho pra dar um... Não, vai rolar um corte lá, mano. Tá tudo na mão do Mailin, mano. Salve, Adriano. Obrigado pelos 2 meses, meu príncipe. Tadinho, mano. É muito ruim quando tu acha que tu pegou o item e não pegou. É nóis, ô Cícero. Salve pra galera da onde? Da Polícia do Espírito Santo, né? É nóis, filho. Imagina os PM tá assistindo eu pra relaxar. Herói. Se for true, obrigado por falar aí, Cícero. Eu acredito, mano, porque Cícero é nome de responsa mesmo, tá ligado? Cícero vem de sinceridade, não? Não. Ou é meme? Será? Eu quero galera ver, olha lá o Cícero falando. Da hora, mas, ó. Valeu por falar, mano. Mano, parece que é astral de novo, galera. Não é possível. Vamos para o alto, novinha. Elise Carey, para. Apaga o verde em família? Apaga o verde? Como assim? Não sei. Para, paizão. Aqui tá de boa. E aí? Aqui tu vai pra quê, Marquinhos? Nós tá na cerveja. Mano, parece que tá vindo astral. Olha a loja. Ou você acha que eu tento fazer outra coisa? Eu acho que você pode tentar fazer um Jade também. Não? Ou tô louco? Tá até tem a arma. Um opa, boa. Obrigado. Não tinha visto. Relaxa, galera, cada um na sua, família, tá liberado. Tá safe. Mas acende. Tô zoando. Relaxa, família, aqui na sua casa, né? Se é em casa, tá em paz, entendeu? O problema é ficar indo pra rua, dando trabalho pros outros aí. Ó, mercúrio na bag. Ó, vigarista, ataque, devastador, acelerador. Esse acelerador dele é legal, né, galera? Eu tenho que pegar ele, velho. 2 de HP a cada rodada é muito, mano. Olha lá, o Cícero tá na cervejinha também. Agora eu já engoli meu verdinho. Nossa, o outro engoliu. Corre, família, para. Eu vou ter que botar Jade mesmo, mano. E upar de nível. Põe o loot do outro ali, mano. Não fazer isso aqui para não perder, galera. Ganhar e conseguir pegar nível 2 na parada ali, tá ligado? Mercúrio entra no papagaio, não entra, galera? Então eu tô pensando em pôr no Taric pra não perder o round, mano. Eu não quero perder, velho. Pra estacar HP, é isso. Quer dizer, entra? Olha lá. Que entra? Pô, é mano, titânica, o maluco pegou cedão, né, velho? Treinador. Cagão, mano. Aí no fim de jogo vai tá muito forte, velho. Vai mesmo, velho. Tem que arrancar Lulu dele, sei lá, velho. Que isso, mano. Marquinhos segue a cal, coloca Lecim mais EZ. Quando não vier, vai estacar a tempestade, disparador, mais Jade. Pô, mano, meu Deus do céu. Parece que foi bom isso, mano. Quer dizer, hoje só TFT? Mano, hoje teve LOL com o Mailin. Pô, teve LOL gostoso hoje. LOL gostoso, foi gostoso. Eu confesso que foi gostoso aí. Pô, eu não tô pegando mais Martoleve desde o início porque eu tô trabalhando de madrugada, né? Aí eu perdi a parte legal do LOLzinho, mas eu vi um bocado ainda. Foi bom, mano, foi bom pra caramba. Vole no trash, o Maninho falou, aí eu ganho o Dracomante. Aí eu ponho o Dracomante no vole mesmo? É isso? E olha o EZ do guerreiro, vamos pegar? Eu vi também tu sendo solado pra uma Soraka de Swain. Fui. Foi bom, mas ali foi pro YouTube, pô. Ele foi pro YouTube. Mano, essa Soraka, ela real entrou na minha mente, Botafé.
Quem que são os mono Soraka do Raelo que tu não joga mais contra porque tu não tá lá? Mano, tinha o Agrotech, só que parece que ele não joga mais. Ô, Pomper. Será que ele não mudou o nick, não? Você que é um cara mais adulto, Pomper, tem as moral de ler a mensagem da Calantra ali no chat e passar um feedback? Vamos lá. Marquinhos, me dá uma dica pra lidar com a ex na faculdade hoje. Vamos na mesma van... Hã? Vamos na mesma van e na mesma sala. Tá foda. Ai, Calantra. Ai, quase que eu falei. Ai, Calica. Ai, Calantra. Então. É aquilo, né, cara? Dói. Dói, mas é aquilo. Tem que, infelizmente, você vai ter que encarar esse monstro aí todo dia. Mas no momento que você deixar de encarar como um monstro, vai deixar de ser. Tipo assim, não tem o que fazer, tá ligado? Como é que você vai deixar de pegar a tua van? Como é que vai deixar de ir pra tua aula, tá ligado? Mano, não tem jeito, não tem forma. É sustentar e você passar a aceitar, mano, que acabou, mano. Se ficar inventando um bagulho de que, ah, eu ainda gosto, ah, eu sinto saudade, vou ver se o dia vai ser ruim, é pior, mano. É melhor aceitar que acabou e seguir firme. Marquinhos, o que a estátua tá fazendo aí na parede? Ah, mas um negócio hoje no Insta que eu sei que, tipo assim, tem coisa que é... Ah, como é que eu posso lidar com isso da melhor forma? E, tipo, tem coisa que é pra ser chato, tem coisa que é pra ser legal na vida, mano. Vai ser chato, só que você tem que ir lá, tem que estudar, tem que pegar sua avó e é isso, mano. Vai ter que conviver, fazer o quê? É, mano, tipo... É. Tem algo, mano. Não, é que a galera que fica fazer, querendo tá fugir, mano. Tem que bater de frente, mano. A gente se amarra nessa ilusão que, tipo assim, tem jeito melhor de lidar com as coisas. Não tem, mano. Tem só que lidar, mano. Tá ligado? Ô, Marquinhos, bota tua estátua ali pro meio do povo pra pegar em todo mundo o bagulho. É, eu vou arrumar, mano. Agora que eu fui ver que ela tava crendo. Quer pegar o quê agora? Eu ia pegar Stack Speed, mas o cara pegou. Não sei, velho. Acho que eu peguei o Gnar. Ai, eu pegava o Gnar não, mano. Eu pegava a ABF, mano, pra sedenta do papagaio. Mas a sedenta faz com isso aqui, então tá de boa. Vai, Raul Costa. Obrigado pelos 8 meses de sangue. Aí você tem que vender o Gnar, né? O Lessin seria legal também, como o Manin falou ali, mano. Mas já foi, velho. Já foi. Marcalantra. Que dó vender o Guilherme. Marcalantra, é isso, mano. Você consegue, cara. Tipo assim, tá ruim pra tu, deve tá ruim pra ela também. E tipo assim, segue, mano. Ligado? Segue, não tem jeito. Eu colocaria o Gnar pra direita e não aí na esquerda no canto, tá ligado? Por quê? Porque aí ele é mais tanque do que tua Ashe. Vai ser puxado por outro trash. O Maninho ali falou pra eu pôr o EZ no Gnar. Deixa eu experimentar esse disparador só pra sentir. Tá bom, aí o EZ pode cair. Esse aí você nunca fez, né? Negócio, nunca vi você fazendo esse. Eu já nos roundzinho com o Twitch e EZ, só pra dar attack speed. Ah, o Twitch também é? Uhum. O bagulho é que você tá com azar, mano. Não veio nenhum pra tu pegar level 2, velho. E esse Brown te quebrou, ó. Acho que ainda dá, mano. A Karma vai ter mantra, quer não ver? Dá, ah, mano. Não dá, não mano. Dá. O Brown, ele abriu o bagulho duas vezes. Isso não existe, pô. Marquinhos safado? Por quê? Depois eu olho aqui como os Gear estão falando. Pera aí, Carminha. Porra, o Costa, não vai ter mais não. Acho que já tá indo saideira. Marquinhos já tá indo saideira já. E do hoje? Ou essa é a saideira? Mano, essa aqui esse pac... Vamos sentindo. Mas aqui hoje é TFT, né? Hoje não, né? Agora. Você teve LOLzinho. Mano, Jade com Dracomante é real, né, galera? Aí eu ponho o Swain Carry, não é? É porque LOL, mano. LOL é bom te jogar com a cabeça fresca, o TFT, depois tu vai jogando com aquela, dando aquela relaxada, tá ligado? Ah, não. É, não. Não tem como eu fazer a TFT depois LOL. É LOL depois TFT, mano. É, porque o TFT o LOL pesa relaxada, mais, comes e bebes. O LOL é foda, mano. Falando comes e bebes, o que não daria por um amendoinzinho agora aqui? Então, tamo aqui de boa, mano, conversando, tomando um, ó. Era tempestade agora, papo? Lê no lugar do nunca vôlei. Tempestade, tá? Acredita? Ah. Falam que é forte, papo no reto, game, né? Tá vindo piana pra caramba pra tu, ó, de tempestade. Não! Ai, vôlei nojento, não era pra fazer isso não, carniça. Ai, meu Deus! Que carniça, mano. Compra a Nívia. Não, espera. Tá bom. Que merda. É que eu tava pensando na economia, mas precisa dessa. O bagulho vida. Que eu já vi também, mano, é uns Lessin Carry, galera, com item de AP, Botafé e Gumi. Fica mó pica. Pô, fiquei bolado com o Yasuo Tank que o maluco fez lá.
Yasuo tanque? Ele ganhou de tu, pô. Fiquei louco quando eu vi. O maluco meteu o Yasuo tanque de placa. É porque ele dura até o final, tá ligado? Aí ele dá o execute lá dele. Uhum. Ó. Nico, foi esse, ó? Ó, Nico. No lugar do Star aqui mesmo, né? É muito ruim eu querer pôr esse Mercúrio em alguém aqui, mano. Manopla, eu tô pensando em botar no Lee Sin, mano, essa manopla. Papo reto, velho. Não. Não, ele, família, libera ou não? Não, libera ou não? Não, tem pra Nivea. Eu tiraria já esse. Já a Karma Oeste e botava Nivea, mano. Mano, eu pergunto Dark Albant, mano. Ah, é verdade. Lebicudeira, é esse mesmo, tropa. Vambora! Ai, meu Deus. Lebicuda, fi. É só bicuda de qualidade, ó. Tu! Receba, olha lá. Receba, confia. O chutão. Cara, mó bicudão mesmo, mané. Que isso? Mano, é, os caras ainda põem gume nele e arcanjo. O bagulho fica foda, mano. Ele fica dando a bicuda de tempo de toda de hora. Bicuda. Uhum. Pera aí, é arcanjo e. Como é que é a build do Lee Sin Carry, galera? Alguém sabe? Eu confesso que eu chutei um pouco. Ó, aqui é luva, ponto fraco. Os ataques das suas unidades ignoram 20% de armadura e reduzem 50% da cura. É essa mesmo? Tá. Pô, mano, eu vou ter que roletar, galera. É sério, velho? Mano, esse da mana é bom, né? Não, velho. Vamos dois pra ter quarta cura e eu não ter que buildar a quarta cura, né? É isso mesmo, galera. Vambora. Esse Taric, esse pau, eu vendo ele pra ter economia, mas talvez não precisa. Item no EZ? Item no EZ é Mercúrio. Ou eu ponho esse Mercúrio no Lee Sin e depois tá com um Gumi, ou... Esqueci o outro item que é nele, velho. AP crítico, Gumi sedenta. Ah, é, voltei. O que tá pegando aí? Tamo estudando aqui. Estudando? Ai, é. Nossa, essa Ilaoi machucou aí, velho. Machuca a Ilaoi, é foda, velho. Que isso, a tua Ilaoi não tava dando esse dano não, hein. Tá vendo? Rapaziada, que hora que vai ser o jogo amanhã do é Kabum, né? Amanhã? Eu acho que é 13 horas, não? 13, é né, sexta? Padrão? Vai ter jogo amanhã. Tem jogo amanhã? Playoff. Ah, playoff. O playoff começou, é verdade. Pô, tô tão away de... Uma hora? Pô, o tanto de boneco bom que veio aqui é brincadeira, hein, Anjo? Tristeza, né, mano? Uhum, se tivesse feito astral, ia estar vivendo o sonho, velho. Quem vai no jogo do Dragão versus São Paulo? Samuel, onde que vai ser, mano? Era pra gente ter ido no que teve terça, mano, só que não deu, velho. Meu pai tava com o braço machucado, eu ia ter reunião com a Twitch, aí não deu pra ir. Então tu chegou no patamar de já ter reunião com os homens já. Uhum, velho, fiquei muito feliz, velho. Pô, não, porque eles jogaram com ninguém, né, mano? Depois de 38 meses, mano, eu consegui, velho. Na moral, eu tentava mandar e-mail pra Twitch pra alguma coisa, pra tirar dúvida, era sempre guivado. Agora nós temos um contato, da hora, mano. Tamo no zap ali, precisar de qualquer coisa, é só mandar mensagem. Massa, é porque o Chevy tá até hoje lá, né, mano? Sendo ignorado pelos caras. É que chegou uma galera nova agora na Twitch, tá ligado? Pode crer. É tipo assim, tem um Murilo que é um boss da galera, tipo, muita coisa, aí o Murilo passa pro boss do boss do boss, só que agora tem os managers, o Murilo é manager de umas outras pessoas, tá ligado? Que... Obrigado. Que os streamers passam as coisas pra essas pessoas e depois essas pessoas passam pro Murilo, entendeu? Aí o Murilo passa pra... É mó doideira. É mó... Ei, mas tu vai pegar nada, não? Mano, eu peguei isso aqui pra fazer guinso, mano. Só que eu acabei de lembrar que eu botei meu bagulho ali já, mano. Que merda, velho. Eu tô trolando, velho. Mas tá de boa, velho. Tá de boa. Na mesinha? Ai, mano. Tu vai vender a Nico? Merda, né? Tristeza, mas vende. Vende que merda, né, mano? Tô... Nami. Por que a Nami, velho? A Nami te ajuda, místico, pô.
Pô, mano, depois... acho que eu prefiro esse aqui, não, véi. Troca a... Não, bota nível no lugar da... É que eu não quero perder da comante, véi. Bota fé, não, véi. Não, atira duas, atira o EZ, pô. Mas eu vou perder disparador de tempestade, tá ligado? Ih. É que esse dá muito dano, né? Ah, é tempestade também? É, o Lessin também é, mano. Mano, por isso que o Lessin dá mó dano. E aí, rapaziada, eu não sei fazer tempestade não, mano. Mano, daqui a pouco eu vou ter que tirar essas coisas aqui, tá ligado? Vou até, peraí, terminar aqui, ó. Vambora. Ô, Ponta. Oi. Você sabe me dizer exatamente quantos jogos vão ter a Copa do Mundo? Pô, no total? É. Não, mano, de cabeça não. Mas sei que pra chegar na final e ser campeão, são, acho que são 7 ou 8 partidas. Será que existe essa informação? Existe, mano. 2 cigarros. Passando, não dá. 64 jogos? Não. Acho que é mais, não é? Não, são 36 seleções, pô. 32? 32 seleções? É o TFT ou Sinister? 900 jogos. Oh, sério? Não, mentira. Eu acho que isso é pra próxima. Pera aí. A informação acho que eu consegui. Acho que é pra próxima Copa do Mundo. Mas por que pra próxima Copa do Mundo vai ter isso? É porque estão com um projeto de aumentar o número de seleções. Legal. Pô, velho, acho que eu cometi um crime aqui, velho. Eu achava legal se, tipo assim, se fosse um projeto pra desenvolver outras regiões, tá ligado? Mas eu acho que é um projeto pra colocar só mais time europeu mesmo. Calma, galera, vou tentar dar um comeback aqui, velho. Calma, calma, calma. Gostou, né, Lipzinho? Marquinhos safado, cadê meu emprego? Como assim, Ederaldo? Vê direitinho as coisas que você tá falando. Ai, mano, eu cometi um crime, galera. Que merda, velho. Mas tá ok, mano. Se eu pegar o papagaio, é isso, mano. Ó, a Leta no 7 se der. Então, eu tô pensando que eu vou ter que gastar essa grana já agora, não é, mano? Depois desse aqui, velho. Então eu espero um 4-2. Nossa, o que que a Anivia tá na frente ali, galera? Porra, tô na Disney, né, mano? Você pediu o currículo, safado? Ederaldo, você mandou o currículo? Consegue perceber que você tá na Disney? Pô, vou ter que mandar esse 70 no Lessin mesmo, galera? Mandei? Mandou nada, mano. Mano, tinha um Swain pra fazer Dracomante, hein, galera? E se eu pegar esse Swain... Botar na Lulu, perder evocador, tacar Dracomante nesse brother e eu vou ter 2 Lessin. Que tal, família? Que tal, mano? E outra, se eu botar cajado do Arcanjo no Lessin, é muito errado? É muito errado, será, velho? Eu não sei agora, aí depois eu vou tirar esse item e pôr a Anivia, tá ligado? Salve, Marquinhos. Lembra quando eu pedi um conselho pra falar com mim na Aken RS? Tu disse pra eu mandar o meu suco e fiz isso. Deu já uns encontros e vamos nós ver de novo. VLW. Por nada, Camarguinho. Você que lançou a brava, paizão. Nós só deu a coragem, né? E obrigado aí pelos 3 meses de sub com a gente aí também, meu príncipe. Aqui é a live do Monojade? Qual é? Vou ter que pegar ovo tunado, família? E aí? Compras de luxo. Campeões aparecem na sua loja como se você estivesse um nível acima e recebe 10 de ouro. Uou, isso aqui não é bom, não? Mas o ovo é legal, tá ligado? Eu não sei se eu duro até o ovo. Eu não duro 11 rounds, galera. Vamos bora de compras dois, de luxo. Testar esses dois, vamos aí. Vamos testar o 2? Então bora. Let's get it. Eu nem sei o que esse ovo, se esse ovo é bom aí ou não é. Esse ovo deve ser bom quando você tem muita vida. O Marquinhos tem 40 só. Papagaio. Achei já um aí, ó. Esse aí é qual? Mano, cadê meus itens, porra? Peraí, eu quero vender o Lessin. Era pra vender o Lessin. É, mas esse Mercúrio tava procurando ele. Calma, ficou crime, mas não tanto, galera. Calma, calma. A gente vai recuperar aqui ainda, velho. Esse Ornn eu uso, será, mano?
Nossa, podia muito ganhar esse round, velho. Podia muito, velho. Não, véio, o Johnny não vai entrar. Ó, oh, o que eu aprendi, Mark, é que, tipo assim... Você não precisa, já que você tá na dúvida, você não precisa vender esse Ornn com tanto desespero, porque não vai mudar nada da economia, é, não é? Agora sim, é. Eu vendi a Nida e vendi outro, porque eu tô pensando no Ornn ainda, entendeu? Oh. Sustenta, papagaio, sustenta, sustenta. Sustentou. Nice, velho, deu certo agora. Oh. Mano, que gostoso, eu fiz várias combis diferentes aqui, tô me sentindo mal brabo. Eu posso tirar algum Jade, tá ligado, velho? Eu conheço a sua dor. Não tem nada demais. Essa manopla vai em quem, hein, galera? Na Anivia mesmo? Será? O que vocês falam? Bota a Lulu na Karma. Boa, boa. Lulu na Karma mesmo. True da true, velho. Tá. E esse item na Anivia, né, galera? Então bora. A Nivea recebeu. Ficou bom a comp, viu, galera? Acho que é no mínimo o segundo lugar desse jogo, mano. Sendo bem otimista. Bota a Lulu no Lecim ou eu ponho no Lecim, hein, galera? E agora? Na Karma ou no Lecim? Vamos pensar de uma forma adulta aí. Gostei do contraponto do Maninho. Viana, eu vou te dar o número de jogos aqui, mas eu vou fazer a conta na mão. Porque eu tô indignado até agora que eu não sei. O Lecim não dá uma bicuda? Também tô, mano. Essa copa vai ser da hora. O que que faz o item que eu quero nessa nível aqui mesmo é... Armor. Quero armor. Tirei o bardo. Acho que nem ia pegar. Acho que é 64 mesmo, pô. Tem uma rapaziada falando 64. Tirar o Lecim, então. O Cícero então, falou. Eu boto fé no Cícero. O Cícero deu ideia? Aham, uhum, 64. Pior que eu vi outros mano falando 64 também. Brabo. Eu perguntei porque eu tava na ideia de assistir todos os jogos, tá ligado? Mas tem hora que passa muito jogo simultâneo, aí é foda. Galera, aqui agora é economizar o gold pra roletar, não é? Confirma só mais esse procedimento. E, mano, a comp bateu, tá? Bateu. Cara, eu só não tô entendendo... Que posicionamento é esse da tua estátua, velho? É, esse aqui tá meio crime mesmo, mas, porra, eu vou pôr aonde, mano? Assim? Melhorou, é bom, né? É bom. Melhorou, é bom. Foi, né? Quer dizer, mais ou menos. Acho que você podia tem botar duas, essa estátua sim, um pouco mais pro lado, tá ligado? Duas, pra dar frente, um pouco mais pra direita. O Meirinho falou que piorou. Aí é foda. Era bardo na Karma. O fato é que eu queria o dano dela. Ou dano não, o item dela. Ô, Jimmy, eu tô adulto, viu, Jimmy? Eu tô pensando pra fazer várias paradas. Quem que tu vendeu? Falou? Não, eu tô... Não, vendi... Ah, vendi... Bardo. Pra colocar o item na Nico, tá ligado? Acontece. A Nico é mais importante que o Bardo na sua comp. Eu vi no Renekrodilo. Eu vi no Renekrodilo lá, Jimmy. O que, que você aprontou com o Yoda, coitado? Era você mesmo, Jimmy? É, aquela conta. Era ele? Como é que é o nome? Da conta lá é. Mano, eu não sei se eu quero upar ou roletar aqui agora, mano. Porque eu tô com esse bagulho aqui de compras de luxo. Eu já tenho a loja dos campeão. E agora? Upar o ex, Jimmy. Então bora. Let's go. O pai é bom. Upa, cadê o Jimmy? Soraka, tá aqui, né? O Jimmy que é mestre desse bagulho aqui, mano. Eu sou. Eu tô no meu limite aqui, eu já tô no meu limite, já bati no meu teto. Então vamos. É upar mesmo, né, galera? É verdade, tipo, roletar pra quem, né? Pô, pra pegar uma nível 3 vai demorar pra porra. Papagaio 3 vai demorar, é upar mesmo. O Jimmy cara. Já é a terceira vez que o Jimmy fala que você tá muito forte, Marquinhos. É, tá forte, não, mas tá mesmo, Eu falei aquela hora que quando bateu a compra, eu falei, pô, faz quanto que bateu ela? Mas tava passando fome, tá subindo. Eu falei, né? No mínimo top 2. Eu falei, no mínimo top 2. Nessa Nico aí, mano, ele vai ficar... Ela vai fazer muito... Vai dar muito trabalho matar ela. Tá, vamos lá. Item tem que ser sabedoria, mano. Item de tanque na Nico. É isso, né? Você já tem a placa aí, ó. Nesse aí já tem a placa. É, mas aí aquele canhão ia ficar inútil, velho. Ah, aquele tava bom. Esse aqui tá mais ou menos. Mais ou menos.
Já na capa de fogo. Mas eu posso fazer guinso, eu posso fazer guinso no papagaio, não é? Pode. Let's get it. Mas aí você vai precisar... Vai precisar de um... De um bastão, hein? Quem? O time falou que você pode dar 1 no 8 aí, Marquinhos. Eu vi na visão periférica, eu upei na hora. É isso, time! Fala dele, viu, equipe? É isso. Pode botar esse ataque speed aí no... No papagaio, não? O foda é se não vier os itens, tá ligado? Vai ter loja com item solo? Essa roleta vem item solo? Eu acho que não, tá ligado? Se não veio, aí eu trolei os itens, vai ficar parado. Falta um pra Jade, mano, eu vendi vários Jade, Ashe, Karma, tá ligado? Não, da Tarik também. Talvez, mas tá de boa. Talvez, mas nós vamos contar com a sorte. Eu falei que eu bati no meu teto, Marquinhos, eu bati no meu teto. Não, aqui tá em paz, se preocupa não. Falta um Jade? Falta um Jade pra bater 9, mano. Ih, não sei, mano. Tô ligado, Kaique. Nossa, mas essa Sona aí, se ela tivesse forte, hein? Puta merda. Ainda bem que ela tá fraca, velho. Nossa, mano, se ela tivesse com um itemzinho ali, mano, ela ia ter feito, causado um estrago, mano. O Pomper, ou o Marquinhos mesmo? Tá cheirosa, hein, Lu? Fala, Viana. Quem é essa raposa que cura? O Onze tá. Perguntou. Bem-vindo, aqui, Onze. Ó. Aqui, ó. Essa estátua Jade verde, esse Naruto, parece o Naruto. Aqui, ó. Aqui eu acho que eu vou segurar a Gold agora, hein, mano. Não vou roletar, é só sustentar mesmo. E o posicionamento tá ok, né, galera? O que vocês falam, mano? Emblema de Jade na roleta? Sei lá, mano. Não sei muito o que dizer, não. Eu acho que eu jogaria, tipo, papagaio e Nico um pouquinho mais pra direita ainda. Opa! É o Jimmy. Saiu um pouco estranho, mas deu pra ver que era ele. Saiu tipo assim, ó. Aí! Eu tô maluco, mas o Jimmy deu aquela, tá ligado? É que pifou o fone, pifou o fone. É que pifou o fone, tá. Deu uma cortada. Ei, Marquinhos. Valeu, Miranda! Acharam que a voz do Jimmy deu uma... Obrigado pelos 14, pai. Ele tá mais vivo, mano. Tô sentindo ele mais vivo. Tô mais feliz mesmo, mais feliz. Isso aí, ó. Não. É sobre isso. Também ele pôde amassar o Yuri daquele jeito. Cara, e aquele jogo lá tava sendo estompado, pô, sério. Dei comeback aquele jogo lá. Eu morri umas 3 vezes na lane, mano. Vou pôr um pagode, ô Cícero. Só porque é o C, viu, pai? Senão, se fosse eu não ia pôr não, Cícero. Já tô avisando aqui. Cadê pagode? Mano, eu tenho que prestar atenção no jogo agora, porque eu quero digitar pagode aqui no Spotify e clicar no primeiro link. Esse aço é melhor que essa Karma, e essa Karma não tá fazendo nada pra você, não. Sério? É, a Karma tá fazendo nada, literalmente nada. Ela não tá, pelo menos, me curando? A Karma? A Karma. Opa. Você tirou a Soraka aí, rapaz. Opa! Ihuuu! Ó o pagode! Valeu, Cezão! Obrigado pelo sub, meu amigo. Literalmente nada, ela é uma Karma, ele é um boneco custo 1 no seu board que você pode trocar por uma lendária. Tá. Eu colocaria Nami no lugar dessa Karma, mas... É, pode ser. Se tiver muito cara de AP no lobby, é bom colocar Mística. É um bardo. Nossa, que entra ali, na real, né? Eu acho que é o bardo, sim. Mas no level 9 seria com a Nami, tá ligado? É, nossa, esse 9, Vuri. Aí no 9, Marquinhos, 9 a gente ia botar mais lendária. Bota bardo, bota Yasuo, bota Pyke. Tá. Essa é uma malícia que eu não manjo dos lendários, mano. Eu não ia fazer isso se você não brota aqui, bota fé? É, tipo, você tá botando um monte de lendário. Tá. Ah lá, os itens agora só vem item fechado, tá vendo, galera? Mas nem veio, nem veio. O que que eu quero pegar? Um pai? Eu posso pegar esse pai, quem, Jimmy? Que tal? Não, é melhor pegar TG ali ou o tapete. Que é TG? Quem que é TG? O cara pegou já o tapete agora. É o bardo, então, né? É o bardo. O bardo entra ou eu só quero o item? Ele entra no lugar da Soraka. O Soraka? Ah, a Karma já saiu. Ah, porque a Soraka é broken, né? Mas a Karma já saiu, não? Ou ele manteve? Eu acho que ele entra no Yasuo ali por enquanto, pra gente ficar pegando odd de lendária. Tem Yasuo no bagulho? Eu nem vi. Tem, tem. E aí, agora o Marquinhos tem que ter lá os caras lá. Agora tem que posicionar, Marquinhos, o bardo.
Tá pegando a malícia do posicionamento já ou nada? Não fala. Só vê se. Só vamos ver na hora. Ó, eu tô jogando sozinho aqui. Tá, eu já vi que tu quer marcar o Aushin do cara, beleza. Beleza. Será que foi bom? Vamos ver. Tem que ver, né? Se ele tiver dormindo, sim. Ah, tá lá. Tirando o cochilo, foi? Cara. Foi. Mas eu tirei o quê de mana dele? Tinha um tiquim lá, como não, que foi? Não, ele demora parte pra castar a... Ah, demora? Ah, não, então foi bom. Olha lá, olha quanto tempo ele demora pra castar os bagulhos. Ele não castou até agora, ele não castou até agora. Olha lá, foi bom então, fala bem. Ele vai matar essa gema inteira, eu acho. Só marcando castar também. Ai, meu Deus. Ai, pai, para. Castou uma vez. É normal a gente perder agora que a gente tá entre nove. Vamos fazer um pouco de economia aí. Vende esse dragão de Jade, essa Zanivia. Bater 50 de gold aí, ó. Essa Nico. Ai, merda. É porque você precisa mais dos bichinhos level 2, mano. Também. Só de tirar a Sona aqui, tá bom. A Sona, onde a Sona? A Sona ulta sempre um inimigo mais longe. Então o que você faz? Você bota o bardo do outro lado. Porque aí a Sona, ela vai ultar o bardo. Vai ficar ultando só o bardo lá no outro lado. Só que aí se o cara tiver, tipo, malícia, ele vai trocar a Sona de lugar, entendeu? Pode crer, velho. Não tô gostando do posicionamento das estátuas do Marquinhos, velho. Aqui até que eu tô gostando, mano. Olha pra Sona dele, onde é que ela vai voltar, ó. Então, ela tava no bardo lá, perdido ali, ó. Só ele? Será ou pega no dragão? Só ele, lá. E matou. Massa. Que isso, mas deu IK também, velho. Ela tá a 2, tá ligado? E não foi só ela que bateu no... Esse é, cara... o corpo foi ele. Esse cara bateu legal a comp dele aqui, né? Sai enrolado, viu, velho. É no mínimo o quarto lugar. Tá safe. Ah. Tamo de boa ainda. Tamo com muita vida. Porque a câmera tá escura, eu tô com a luz do quarto apagada, mano. Tá só a luz do dia. Já vai dar 18 horas, né? Vou ter que manter, galera. Ó o outro. Pera aí, já... Ó o Cícero. Mano, eu tô sempre te assistindo, mas nunca falo com você. Hoje que eu tô bêbado, resolvi falar. Você me dá atenção, já quero fazer um churrasco com você. Obrigado, irmão. Tô tentando mandar o sub, mas o celular não ajuda. É nóis, Cícero. Galera, o Cícero aí que é nosso policial de Espírito Santo, viu? E tá embrasado na quinta-feira. É. Essa é a justiça que a gente precisa. E valeu, Cícero. Vambora. Fica... Tem uma galera que deve assistir no Digita mesmo, né, mano? Aí, ó. Já ganhou aí, viu, Cícero? Subzão de presente do nego à toa, viu? Receba essa bomba aí, rapaz. Tá supando pra nós agora. Olha aqui, mas o Cícero não vai aliviar a contravenção não, hein, nego à toa. Quanto de gold pra gente upar aí, Marquinhos? No 44. Não, vamos segurar mais um round. No próximo round a gente upa. Esse Zephyr eu vou pôr em quem, hein, mano? Você bota na Soraka ali, aí você fica posicionando ela pra acertar. Esse que é o foda, velho. É, eu tenho que posicionar o boneco pra acertar, mano. Obrigado pelo sub, papai. Aí, ó, você vai cair contra o Gnomo TNA ali, ó. Vê o posicionamento dele. Gnomo TNA, Marquinhos. Aí, ó. Ele tá virando, ó. Aí você mexe o bardo. Nossa, mas aí... Ó, tá ok. Cara, foi no scary dele lá atrás, não, né? Mas esse cara tá forte demais, tá de vôlei 3. Ó, levantou o vôlei. Foi bom, mano. Foi bom mesmo, velho. Foi bom, a gente ia precisar... Eu acho que esse round a gente não ganha, não. Vamos ver. Travou no Discord pra mim. Tá, só tá o vôlei dele e a Nivea, só tem dois bonecos, eu tô com uns 8. Mas é que o vôlei dele, olha a HP morre, do vôlei dele. Né? Olha a HP do vôlei dele. Ele simplesmente não cai HP. Pelo menos os meus tanques tá tankando legal, velho. Olha, eu tô gritando nele. Vamos batendo. 57 nele, gritando 57. Que isso? Vamos batendo. Boa. Só que esses bonecos meus não dá dano, porra. Tá bom, põe aí, pô. Tá safe. Agora a gente upa. Que isso, caramba. 57 nele, pô. Gritando 57. Bota o Yasuo pra game. Ó, o Pyke. Não, bota esse Yasuo aí por enquanto. Aí vamos roletar atrás das lendárias. A Soraka 2, compra o bardo. Vende a Nico. Nossa, agora ele vai ficar forte, né, Jimmy? Vai, agora ele vai retar as lendárias 2 tudo, pô. E essas pode roletar, hein? Ó, o Pyke. Não vai querer ele ainda ou não? Eu acho que vai ser melhor o Yasuo 2 por causa daquele cara ali de. Não deu. Tentamos, NT. O Pyke 3 batia. A gente tem 27% de chance de vir lendária. E não veio as lendárias que a gente queria. Tá de boa. Só acertei Pyke, uma Zephyr, né? Hein? Que nice. Zephyr, uma Zephyr. Essa Zephyr é boa demais. Nice! Pô. Tô gostando. Essa Zephyr aí foi insana. Ashe não é boa, não mais, mano. A Ashe só serviu early game.
Passou um cacete, hein, velho. Paicão, velho. Essa conferência, cara, aí é boa. Ai, mano, o Edu tá muito bem no jogo, hein, velho. Caramba. Ele fechou o Mijas 2, velho. Quem que fecha Mijas 2, mano? Ele foi pro 9, né? Ó, oh, Wave, você tem 41% de chance nos dragão. Dá pra fazer Xiaú 3? Tem dinheiro, né? O foda é que eu vendi dois papagaios meu, velho. A gente não ia pro 9 Lulu 2 aí, ó. Não tem muito o que fazer, agora, né? Zéfiro. Tem que posicionar. Pode vender a Soraka que ele tá roletar. A gente precisa de Aço 2. Ó, oh, Yas, eu vendo o bardo, será? Pode vender o bardo 2, não muda muita coisa, não. Pensando em tirar o item dele, mano, não? Pode, pode tirar, aí você posiciona de novo. Deixa ele no cantinho lá. Agora o item eu posso pôr no meio do jogo, no meio do jogo. Pode pôr no meio do jogo. Você fala ligeiro, você fala ligeiro, ó. Na direita. No bardo? Aham. Uhum. Acertamos a Zephyr e acertamos o tapete, pô. Se a gente perder isso aí... Ah, não, mas... Não era pra ser. Mas esse cara tá gigantesco. Difícil ganhar. Ó, o Bard jogou bem ainda. Esse cara tá gigantesco. O Aurélio é um 2, velho. A comp separou, acho que foi bom. A Soraka contou 3 ou 2 vezes aí. Esse cara tá muito forte. Yasuo levantou. Aí, mano, não é possível. Ah, tá. Mano, a gente ganhou por causa do Bard e da Zé. Perdemos? Eu acho que sim. Eu não sei a vida que seu dragão tá. Não dá pra ver? Ai, ai. Ui! Vai pra casa aí, ganhou, mano. Mano, o posicionamento ganhou, velho. O posicionamento vai pra casa aí, seu soldado. Pega... Tá vendo os itens que nós botou ali? Não valeu, mano. Pega... Nossa, não sei nem o que pegar aí, velho. Pega a Zizerot. Zizerot ali no Aura no Sol. Ah, o cara pegou, safado. Pega a Banshee aí na Shyvana. Mas vai entrar em quem, mano? Na Nivea, né? Na Soraka ali, né? Pra gente buffar a Nivea. Na Soraka? É, aí rola atrás de Aço 2. Bardo. Pô, qual é, Yasuo? Qual é, Yasuo? 8% de chance, pô. Não é possível. Pode roletar, pode roletar. Pô, dava Soraka 3 já, mano, essa brincadeira. Mano, 28% de chance, pô. A gente não retou um Yasuo 2. Caramba, mano. Tem que posicionar agora, Marquinhos. Como é que será que tá o posicionamento? Ah, não, tô contra bot. Nem mexi, velho. Tô contra bot. Então esse daí sobrevive. Como que você nosso sabe que é bot? Porque não tem o... bonequinho do cara aí, ó, tá vendo? Ah, tá, e não fica o ali, o bot, né? Fica mais fraco? Porque eu tô vendo muito mais, muito ali, mais. Ó. Tá sem corta-cura? Nós sem corta-cura na runa, papai. Aqui, ó, ponto fraco, não é? É, precisa de corta-cura. Então o Morello não precisava, não. Contra bot é muito difícil mesmo. Perder. Você só perde contra bot se você estiver muito fraco. Nossa. Podia irritar um Yasuo 2 agora, né? Podia. Custa nada, né? Cara, mano, Soraka 3 bateria, que loucura, né, mano? É porque não, acho que não ia ter dinheiro, né? A gente ia ter que estar pegando Soraka. Não? Não ia ter dinheiro. Caramba, mano. A gente não morre nesse round, não. Você vai enfrentar o Edu agora. Olha o Edu lá, ó. Pra você posicionar contra ele. Tem que acertar o tapete no. Aurelion. No Aurelion. Como que eu vou botar, velho? Bota a Soraka no bardo. Aí. Ah não, acho que não vai pegar o Aurélio, achei que ia tocar no Lulu. Pegou, ele mexeu. Ele trocou, ele se sabotou. Ajudar, mano. Uta uma, Soraka, só uma, papai. Ele desviou da Zéfiro, pô, aí ele tomou o tapete. Ah, foi isso mesmo. Eu acho que a gente ganha esse round. Não. O pai aqui do cara, mano. Confiança. Sim, dá-lhe. Bom, tipo assim, foi perfeito seu tapete, tá ligado? Foi mesmo, velho. Ainda bem que você falou, velho. Dá um roll no mouse que 100% que vem? Tá, vou usar essa tática do mouse aí, mano. Vai vir agora. Não precisa agora não, porque é PVE. Aí PVE a gente espera. Ó o dragão aí, pô. Ai, mano, essa titânica vai ser no Yasuo, mano? Era pra ser no dragão. Era. Vai vir um removedor, você confia? Tem chance de vir? Tem. Sério, velho? Aí loucura, eu ponho esse bagulho, esse item até na Nico pra comemorar. Manda áudio. Eu vendi o dragão e comprava os dois e roletava para bater dois? Tem como dinheiro, assim? Né? Ele quer fazer o dragão 3, é porque veio dois dragões de Jade na loja. Ah.
Mano, se a gente não entrar um Yasuo agora, tipo assim, eu desisto, pô. Vai. Coletar o clique, igual o Mani recomendou. O bardo veio. Por favor, mano! Vai. Porra! Agora é posicionar titânica contra o Yone nele, ali, titânica nele! No Yasuo, aham, no Yasuo. É posicionar contra o Yone ali agora. Desse jeito que tá aí, só mudar o bardo. Isso, perfeito. Aqui mesmo, né? Nice, galera. Tá mó pro, mano. Uhum. Aí, ó, aí a Sona vai botar o bardo. Tô falando que eu tô aprendendo, mano. A Nico, tô todo mundo também. Ô, vontade de jogar outro TFT, mas já vai dar 18 horas. Aí vai ser nós contra o boys lá agora. Ah, esse mais um, cara. Então. Vai pra casa. Hazagi! Toma. Pô, deve ser muito bom ser bom nesse jogo, né, mano? Deve, velho. Deve ser muito bom nesse jogo, velho. Não tem nada que mais possa fazer roletando. Agora é posicionamento, né? Agora é posicionamento, Gif. Completamente agora. Se foca 100% no posicionamento. Tem que acertar o tapete. Mano, troca com a Soraka, não? Calma. Vamos pagar as janelas, Flame. É, paga as janelas. Ele! Ele tá mexendo. Safado! Ó! Ele criou. Ele desviou? Caralho! Que isso, paizão? E ainda defirou seu dragão, pô. Ele desviou e ainda defirou seu dragão. Caralho, velho. Bombeiro Carlos! Se a gente perder... Beijo, papai! E Coit, obrigado pelos 11 meses, senhor. Mano, que cara safado, brother. Esse momento eu disse. Nossa. A gente tem mais uma chance. Nem adianta roletar aí, não tem... Agora você ganha desse cara, porque esse cara aí é safado, Mark. Você ganha dele. Uma coisa que você pode fazer... É, por exemplo, ó. Você tá vendo que ele tá deixando na direitinha ali só um tanque? Aham. Você bota seu dragão lá na direita, no último segundo. Mas... Na direita, full? É. E o mas ele não vai ganhar nível, ele não vai ganhar Nivea. Ele não vai ganhar Nico. É, tipo assim, é um jeito que você pode... Não, só posiciona a Zephyr, então. Só posiciona a Zephyr. Ai, mano, eu acho que eu trolei, viado. Não, acho que acertou. Mas não foi o push do mouse. Acertou. Ah, ele snipe o seu dragão de novo, olha lá. Só que caralho, seu dragão vai bater no orelha dele muito cedo, ó. Se liga. Vamos ver. O dragão tá morrendo. Não, o dragão tá macetando ali, ó. Ô, mano, esse pai tá morrendo aí, velho. Ah, ele vai é pra... A RNG é ruim da Zoe, pô. NT. GG. O cara mandou, vai perder, fugindo seu ruim. Que isso, velho? Que isso? É o cara que tava assistindo? Que isso, mano? Calma. O cara ficou bravo, mano. NT, galera. Tá bom em segundo, mano. Ó, nós começou com 10 PDL, terminando com 47, velho. Tá bom. O cara tava gigantesco. Tava mesmo, velho. Mano, quem que bate mija as duas, mano? O que a gente podia mudar ali, Marquinhos, era tipo assim, ó, tirar... O bardo e aço, vender, aí roletava full atrás de dois assassinos. Só que aí eu não sei se ia dar tempo de fazer isso, tá ligado? Ah, mas não podia. Porque a gente pegava dois assassinos e botava o assassino pra pular na boca do... Dava pra arriscar, tá ligado? Era uma coisa que a gente podia ter feito, só que eu não sei se ia dar tempo. Mas tá bom, valeu, galera. Ia perder mais cedo nessa mudança aí. Valeu. Assim, ele tem que fazer muito rápido, tá ligado? Ia ter que vender os dois, roletar o dinheiro inteiro em, sei lá, 20 segundos e posicionar ainda, pô.